segundo ano do ensino fundamental, aula 11, atividades revisionais. Atividades revisionais orais e escritas sobre o conteúdo da prática dos números de 1 a 10, frutas, cores, objetos e animais já exercitados em missões anteriores. Prática adicional destes temas aplicada a atividades lúdico-gráficas. Hello! Hoje é o nosso encontro 11, 11. Nós já aprendemos muita coisa, não é? Então eu penso, eu acho, considero que é o momento de nós fazermos uma revisão. Legal? Vamos revisar tudo que nós aprendemos até agora. E agora, vamos começar revisando pelos números de 1 a 5? Que tal? Vamos repetir comigo? 1 2 Agora falem 3 E agora digam 4 E agora, falem 5. Vamos cantar com a gente? Vamos cantar uma vez aqui e depois vocês vão cantar juntos, ok? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Agora vocês juntos. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Very good! Excellent! Wonderful! Vocês foram muito bem, do jeito que eu imaginava. Está tudo na memória de vocês. Vamos fazer uma coisinha diferente agora? Eu falarei os números de 1 a 5 in English, em inglês, e vocês falarão para mim em português, ok? Vamos lá? Estão prontos? 4 5 3 That's very good! Foi muito bom! Parabéns! Very good! Very good! Vamos repetir comigo? 6 7 9 and 10 Vamos cantar juntos do 6 ao 10, do 6 ao 10. Cantamos agora sozinhos e em seguida vocês cantam juntos. Ok? 6, 7, 8, 9, 10. 6, 7, 8, 9, 10.
six, seven, eight, nine, ten. Six, seven, eight, nine, ten. Very good. Very good. Muito bom. Memória excelente vocês têm. Agora vamos continuar nossa brincadeira de falar do inglês para o português. Vamos verificar agora os números do 6 ao 10. Eu falo em inglês e vocês falam em português. Estão prontos? 7. Six. Nine. Ten. Então, garotada, vamos agora relembrar as cores. Vamos lá? Amarelo. Yellow. Azul. Blue. Verde. Green. Vermelho. Red. Marrom. Brown. Preto, black, branco, white. Very good! Very good! Perfect! Continuando a nossa brincadeirinha de falar do inglês para o português, vamos para as cores agora. Eu falo o nome das cores em inglês. E vocês falam em português. Combinado? Prontos? Vamos lá? Black. Green. Very good! Vamos agora brincar com imagens e cores? Vamos lá? Vai ser muito legal! Black dog. Green lemon. Yellow banana. Red pen. Brown boot. White
Cat. Blue pencil. Vamos cantar com a gente? Vamos cantar uma vez aqui e depois vocês vão cantar juntos, ok? Black, black, the dog is black. The dog is black, black, black. Yellow, yellow. Bananas yellow, bananas yellow, yellow, yellow. Green, green, lemon is green, lemon is green, green, green. Red, red, the pen is red, the pen is red, red, red. Brown, brown, the boot is brown. The boot is brown, brown, brown. White, white, the cat is white. The cat is white, white, white. Blue, blue, the pencil is blue. The pencil is blue, blue, blue. That's very good. Foi muito bom. Parabéns. Black. Cat. Red apple. Blue glass. White. Ship. Yellow melon. Brown horse. Green coconut. That's very good! Foi muito bom! Parabéns! Vamos cantar com a gente? Black, black, the cap is black. The cap is black, black, black. Red, red, the apple is red. The apple is red, red, red. Blue, blue. The glass is blue. The glass is blue, blue, blue. White, white. The sheep is white. The sheep is white, white, white. Yellow, yellow. The melon is yellow. The melon is yellow, yellow, yellow. Brown, brown. The horse is brown. The horse is brown, brown, brown. Green, green, coconut is green. Coconut is green, green, green. That's very good! Foi muito bom! Parabéns! Vamos praticar um pouco mais agora, juntando o vocabulário que nós revimos com as cores? Muito bem! Desenhem e pintem e também escrevam o nome do que eu pedir aqui, ok? Vamos começar com Yellow Banana. Vocês têm um tempo para realizar a atividade, então preste atenção no reloginho. Muito bem, é a vez do Yellow Banana.
desenhar e colorir um blue glass? Agora vamos desenhar e colorir um green lemon. Desenhar e colorir one red pen.
desenhar um brown boot. Vamos agora desenhar e colorir One Black Dog. Desenhar e colorir One White Cat.
Foi muito bom. Parabéns. Brilliant. Excellent. Vamos agora brincar de unir números, cores e frutas. Vou dar 3 exemplos. Vou mostrar a imagem e falar para vocês. Mas nesse momento, não falem. Só escutem, ok? 7 yellow mangoes. 10 red apples. 8 oranges. Ok? That's very good! Foi muito bom! Parabéns! Vamos cantar as frutas? Apple, mango, orange are delicious. Apple, mango, orange are delicious. Agora vocês vão cantar juntos, ok? Apple, mango, orange are delicious. Apple, mango, orange are delicious. Mais uma vez. Apple, mango, orange are delicious. That's very good. Foi muito bom. Parabéns. Vamos continuar praticando agora, juntando números, cores e vocabulário. Nesse caso, as frutas. Vamos começar com one red apple. Muito bem. Vocês têm tempo para realizar a tarefa. Vocês vão, em primeiro lugar, desenhar e colorir e também irão escrever o que eu pedi. Começamos agora com one red apple, ok? Desenhe e pintem one red apple. Agora, desenhem e pintem 7 yellow mangoes.
very good! Foi muito bom! Parabéns! Vamos continuar nossa atividade de unir frutas, cores e números? 9. 3 exemplos. Green. Watermelons. Six red strawberries. Repetir mais uma vez. Vamos continuar a praticar. Agora é a vez de two watermelon plants. Muito bem? Então, vocês têm tempo para realizar a tarefa. Vocês vão, em primeiro lugar, desenhar e colorir e depois escrever o que eu pedi. Começamos com two watermelon plants. Atentos ao relógio. Foi muito bom estar com vocês hoje. Nossa experiência foi incrível. But now it's time to say goodbye. Agora é hora de dizer adeus. Goodbye. See you in our next class, ok? Vejo vocês na próxima aula.